Você ronca? Dorme mal? Atrapalha quem está do teu lado? Eis aqui uma série de exercícios que pode diminuir o tanto e o quanto você ronca. Mas fique ligado. Se estiver roncando demais, procure um médico. Você tem que saber se não tem algum problema de saúde que te impeça de respirar direito de noite. Com a palavra, doutora Vanessa. Vamos posicionar a ponta da língua atrás dos dentes centrais superiores e fazer o movimento de varredura para trás. Isso. Ótimo. Excelente. Pode fazer com a boca fechada. São 10 repetições. Ótimo. Excelente. Descansa. Segundo, você vai posicionar a ponta da língua na parte mais alta do céu da boca e empurrar para cima. Empurra e solta. Isso. Empurra e solta. Empurra e solta. Empurra e segura 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1 e solta. Terceiro, você vai grudar a língua toda contra o céu da boca e fazer movimentos de abrir e fechar os dentes. Ótimo. Excelente. Isso. Mais 2, 9, 10. Descansa. Então, quarto e quinto, você vai abaixar o fundo da língua e contrair lá a região do palato mole da úvula, que é a campainha. Isso, descansa. De novo. Descansa. De novo. Descansa. Agora, no nível que você tá, segura 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. Relaxa. Ótimo. Último exercício que a gente vai fazer, exercício da bochecha. Então, você vai empurrar o meu dedo com a força da bochecha e grudar nos seus dentes. Vai lá. 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. Vamos fazer do outro lado. E vai. 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. Relaxa.